Muito boa tarde. Cabe-me a mim fazer aqui uma pequena abertura, como tu gosto. Professor Cavaco Silva, doutor Américo Cavaco Silva e doutor Anabela Pedrosa, nas vossas pessoas, cumprimento todos os presentes, amigos e pessoas que trabalham com o Diogo, nomeadamente na parte final da vida dele. Cumprimento também a família, está cá o pai, o irmão e a cunhada. Cumprimento também a autora do livro, porque sem autora não há livro, e ela terá a oportunidade mais tarde de apresentar o livro, bem como alguns testemunhos que nós selecionámos de pessoas que escreveram para o livro e, portanto, melhor que ninguém, darão nota daquilo que foi o Diogo. E cumprimento também o Paulo Faustino, o meu amigo Paulo Faustino, que é o editor do livro. Portanto, faz hoje 10 anos que morreu o Diogo e um conjunto de amigos de longa data, nos quais me incluo, em conjunto com a família, decidiram homenageá-lo da forma mais simples possível, que é escrever um livro sobre a vida e a obra dele. E em boa hora, Ana Rita aceitou o desafio e, naquilo que é uma aventura de facto impressionante, em 3 meses conseguiu escrever este livro, que eu de facto recomendo que leiam, porque está muito bem escrito, dá de facto uma lição daquilo que foi a vida do Diogo. Nós vamos também fazer uma sessão na segunda-feira, no Porto, no Centro de Excelência Indústria Automóvel, que foi o local que desde há 5 anos tem o nome dele também, e portanto é um centro de inovação, um dos exemplos mais interessantes dos últimos anos na área da inovação em Portugal. E faremos também uma sessão, até porque o Diogo era do Porto e, portanto, também fazia todo sentido fazer a sessão lá. Portanto, a sessão vai basicamente um momento que tem a ver com o testemunho de algumas pessoas que trabalharam e colaboraram com o Diogo, e, portanto, será esse momento. Eu vou, para terminar, ler 2 parágrafos do prefácio do livro, e que são também uma espécie de homenagem pessoal que eu próprio também faço ao Diogo. Cumprem-se 10 anos sobre a morte de Diogo Vasconcelos. Uma morte inesperada que a todos deixou perplexos. O Diogo foi, sobretudo, um exemplo. E os exemplos, mais do que nunca, importam, sobretudo numa época como esta que nós vivemos, muito incerta e complexa. O Diogo soube, como ninguém, dar o seu melhor para o projeto de um Portugal inovador e ambicioso. E a honra de todos nós que aqui estamos, que fizeram parte do seu ciclo de amigos e de colaboradores, vai ficar para sempre na memória das coisas que vale sempre a pena recordar. O Diogo, de facto, era uma pessoa com uma inteligência muito rara, uma visão única de futuro, dedicou toda uma vida de conhecimento e sabedoria a interpretar a realidade de um país que ele, de facto, sabia, dentro daquilo que foi o conhecimento que foi acumulando ao longo do tempo, que tinha muitas dificuldades em encontrar-se com o futuro. Futuro, aliás, é uma palavra muito presente na vida do Diogo. O livro tem um título que tem a ver precisamente com o futuro. E relembrar o Diogo, através deste livro obrigatório sobre a sua vida e obra, é agradecer o empenho que sempre pôs em que nunca perdêssemos a ambição de agarrar o futuro. O Diogo tinha muitas frases, esta era uma delas, eu até fiz questão de a colocar aqui, porque foi uma frase que ele utilizou muito ao longo da sua vida e que é o exemplo daquilo que sempre foi o seu sentido de execução e ação. E havia também uma frase de um pensador inglês, o Charles Leadbeater, que penso que também a Wanda e o Nuno irão referir, o We Are What We Share. E ele, de facto, sempre teve muito esta ideia de partilha, de criar redes e de criar conexões. Ele, de facto, foi, dentro daquela geração da qual eu pertenço também, uma voz muito inovadora e muito genial. Era uma pessoa que não se resignava à passividade e, desde a vida universitária, que foi a altura em que nós nos conhecemos, está aqui também o Jacó dos Santos, que na altura, no governo do Professor Cavaco Silva, naturalmente, era também secretário de Estado da Juventude e acompanhou muito a nossa vida associativa. E, de facto, desde essa altura, o Diogo teve uma interpretação da vida muito positiva e de ambição. A vida do Diogo foi muito rápida, como sabemos. Infelizmente, faleceu aos 43 anos, faz agora 10 anos, precisamente. Mas foi uma vida, de facto, com um sentido. E acho que todos nós estamos aqui hoje, uns mais, outros menos, temos, de facto, o orgulho de ter feito parte dela e de ter contribuído também para ela. Foi, de facto, muito importante termos sido amigos do Diogo. E, de facto, a mensagem fundamental que eu gostava de passar e que tem a ver muito com o livro e com aquilo que hoje vamos aqui experimentar é, sobretudo, que o Diogo nos ensinou muito a saber partilhar o que temos, aprender com os outros e, sobretudo, acreditar que é a competência e a confiança que podemos aspirar a ser cada vez melhores num tempo que não podemos desistir. Gostava também de cumprimentar o Dr. José Manuel Dom Barroso. Ele vai falar a partir de Londres e dar o seu testemunho. Ele foi, de facto, uma pessoa também muito importante do ponto de vista da vida do Diogo. E também o William Stevens, que foi uma pessoa que, na fase final da vida do Diogo, acompanhou tudo. Muito obrigado a todos pela vossa presença e espero que gostem do livro e da sessão. Muito obrigado.
Sr. Professor Aníbal Cavaco Silva, Sra. Maria Cavaco Silva, família de Diogo Vasconcelos, minhas senhoras e meus senhores. Uma palavra primeiro da Dra. Isabel Mota, Presidente da Fundação Carlos Gulbenkian, que infelizmente não se pôde estar hoje aqui conosco, mas que foi uma amiga de longa data do Diogo e a principal razão pela qual a Fundação de perto trabalhou com o Diogo Vasconcelos entre 2008 e 2011. Aceitem as suas desculpas, mas poderão encontrar o testemunho da Dra. Isabel Mota neste livro. Por isso cabe-me a mim estar aqui em representação da Fundação Calouste Gulbenkian. É uma honra para a Fundação acolher este evento de homenagem ao Diogo, nesta data especial e por ocasião do lançamento da sua biografia. Saúdo as autoras, a Ana Rita Ramos, pelo excelente livro que conseguiram escrever em tempo recorde, e claro também o Jaime Quezado por ter orquestrado todo este trabalho que nos reúne aqui hoje. Ao longo deste fim da tarde, teremos ocasião de testemunhar como o Diogo Vasconcelos marcou de forma decisiva o rumo de diferentes pessoas e organizações. Permitam-me dar brevemente conta da influência do Diogo Vasconcelos no trabalho da Fundação Calouste Gulbenkian, nomeadamente nos domínios do desenvolvimento humano e sustentável. O Diogo Vasconcelos, como todos sabem, foi um dos pioneiros na área da inovação. Como homem de futuro que sempre foi, foi dos primeiros a defender o papel que a tecnologia e a inovação poderiam ter na resolução de diferentes problemas e desafios sociais e ambientais. Na verdade, a primeira conferência dedicada a este tema em Portugal decorreu aqui na Fundação em março de 2008 e o Diogo foi um dos principais impulsionadores desta iniciativa. Rapidamente a Fundação adotou esta abordagem, não porque fosse algo novo que quisesse perseguir, mas porque na verdade era um conceito que abarcava muito do trabalho que a Fundação já fazia e que, adotando esta nova abordagem, poderia potenciar e acelerar. E muito com esse impulso que o Diogo sempre dava em tudo aquilo que se envolvia. Nesse sentido, a Fundação apoiou a Social Innovation Exchange, uma rede internacional dedicada a este tema e do qual o Diogo foi chair nos últimos anos. E, paralelamente, a Fundação promoveu também uma iniciativa, o FAS Ideias de Origem Portuguesa, entre 2010 e 2016. Porventura, alguns de vós recordarão desta iniciativa, que foi dos primeiros concursos em Portugal focados no apoio a projetos de inovação social e com a particularidade de envolver também a diáspora portuguesa, do qual o Diogo fez também parte em diferentes períodos da sua vida. Mais uma vez, o Diogo foi um dos grandes entusiastas desta iniciativa e fez parte do júri da primeira edição do concurso. Na verdade, a Fundação estava a preparar com o Diogo uma agenda de trabalho na área da inovação social quando subidamente partiu. Mas as linhas orientadoras que nos deixou foram a principal inspiração e ponto de trabalho e ponto de partida para o trabalho que a Fundação ainda hoje desenvolve nestes domínios, nomeadamente no apoio a empreendedores sociais, no teste e desenvolvimento de novas ferramentas de financiamento e na promoção e advocacy de melhores políticas públicas nesta área. Vale sempre a pena recordar um texto que o Diogo escreveu em 2010, chamado Inovação Social, a Agenda do Futuro, com 7 propostas de mudança. E é extraordinário relembrar estas propostas e perceber quão acertada era essa agenda. Na verdade, em diferentes graus de desenvolvimento, estas propostas são hoje uma realidade na Europa e em Portugal e muito se deve ao seu trabalho e dedicação. Nos dias de hoje e numa altura em que tanto discutimos o desenvolvimento e a recuperação da economia e da sociedade num contexto de pandemia e pós-pandemia, acreditamos que a proposta feita pelo Diogo Vasconcelos faz ainda mais sentido. A terminar, permitam-me uma nota mais pessoal. Tive a oportunidade de conhecer o Diogo Vasconcelos em 2008, aqui na Fundação, e em diferentes momentos estar e trabalhar com ele até 2011, por conta do trabalho que já referi. Para além do seu lado visionário, da grande sagacidade que o caracterizava, como sabem, aprendia-se sempre quando se estava com o Diogo, o que melhor recordo era a confiança que depositava nas pessoas, fazendo sempre acreditar que todos tínhamos um papel a desempenhar e que poderíamos fazer a diferença. Estava nessa altura a dar os primeiros passos na minha carreira profissional e essa confiança e esse otimismo marcou-me profundamente. Acredito que o mesmo tenha acontecido
com todas as pessoas que tiveram o privilégio de se cruzar com o Diogo Vasconcelos. Na verdade, procurar fazer a diferença a cada dia, julgo que é a melhor homenagem que podemos prestar ao Diogo Vasconcelos. Muito, muito obrigado. Olá, viva, boa tarde a todos. Começo por cumprimentar o professor Aníbal Cavaco Silva, a doutora Maria Cavaco Silva, a doutora Anabela Pedroso. Muito obrigada a todos por estarem aqui, sem exceção, todas as pessoas que acredito que conheceram o Diogo e que são amigos dele e gostavam muito dele. Começo por confidenciar que estou, enfim, extremamente nervosa. Estava a dizer ali fora, tenho assim o meu coração, parece assim um pudim flan, a bater, a andar de um lado para o outro, porque hoje é um dia muito especial. É um dia, de certa forma, triste, porque nós assinalamos a morte do Diogo, mas, ao mesmo tempo, queremos homenagear e fazer deste dia também uma grande homenagem àquilo que o Diogo fez e celebrar a sua vida e obra. Tenho que começar primeiro por agradecer ao Jaime por me ter desafiado para esta verdadeira aventura que foi escrever em 3 meses e meio uma biografia de uma pessoa com a complexidade do Diogo Vasconcelos. E eu acho que o Jaime não tem noção do sentimento de orgulho e ao mesmo tempo de responsabilidade que senti ao aceitar este projeto e ao levá-lo a cabo neste tempo recorde. Depois, se me permitem, eu tenho mesmo que agradecer à Teresa Ribeiro, que é a jornalista que escreveu comigo este livro e que infelizmente não pôde estar aqui presente por questões de saúde, e que teve um papel absolutamente fundamental para que este livro fosse feito desta forma, com este, e desculpem-me aqui a modéstia, acho que foi feito com rigor, com competência, com inspiração, porque o Diogo também merecia isso, merecia que as pessoas lessem este livro e se sentissem inspiradas, e de facto neste tempo recorde, e não há palavras para suficientes para lhe agradecer a ela, que não está aqui, mas que depois irá ver esta emissão, para lhe agradecer ter entrado comigo nesta aventura. Um agradecimento também muito especial à família do Diogo, aos irmãos e sobretudo ao pai, com quem eu, enfim, passei longas horas ao telefone, longas conversas nos últimos meses, e com quem estabeleci uma relação, eu diria, de carinho e de admiração profunda. E tenho aquela sensação que parece que o conheço há imenso tempo. Parece que conheço, aliás, esta família há imenso tempo. Devo confessar que ando a sonhar convosco e com o Diogo dia e noite. Pronto, agora tenho que me desligar um bocadinho, porque de facto foram assim uns meses bastante intensos. E queria dizer-vos que vocês de facto devem ter um grande orgulho, porque o Diogo era daquelas raras pessoas, absolutamente raras, que nos obrigam a ser, ou que nos... é isso que nos obrigam, a palavra é essa, que nos obrigam a ser quem nós devemos ser. E isso deve-se muito também ao legado desta família, deste pai e desta mãe. Um agradecimento inevitavelmente ao Paulo Faustino, que é o editor do livro, e que também se envolveu nesta aventura bem louca, e ao Gilmar Gonçalves, o designer, que paginou num tremendo trabalho de equipa comigo e com a minha equipa, também a lutar contra o tempo. Felizmente, hoje não estou sozinha aqui para apresentar este livro, terei nesta tarefa com apresentadores, os nossos convidados, como o Jaime já disse, pessoas que conviveram com o Diogo em múltiplas facetas, em múltiplas fases da vida, e que me ajudarão, no fundo, a apresentar o livro e a falar do Diogo.
A começar pelo Dr. Durão Barroso, que entrará via Zoom, depois a Wanda de Jesus e o Nuno Santos, que falarão a seguir, o engenheiro Carlos Brazão e depois o William Stevens também entrará via Zoom, se não tivermos aqui nenhum problema, que há bocadinho não estávamos a conseguir fazer a ligação, mas espero que entretanto isso já esteja resolvido. Eu vou fazer uma curtíssima apresentação sobre o livro, também porque não vos quero amassar. Devo dizer que eu conhecia muito mal o Diogo, muito mal, conhecia mal, eu não era amiga dele, como vocês se calhar quase todos eram aqui. Eu não era íntima do Diogo, nem nada que se parecesse. Conheci o Diogo do ponto de vista profissional, cruzei-me com ele, entrevistei-o duas vezes, e cruzei-me com ele, almocei com ele duas ou três vezes, já numa fase mais final, numa altura em que eu própria estava a lançar um projeto editorial, que era a revista de Ginkgo, e que ele foi muito, foi um grande entusiasta, aliás, porque a revista falava muito dos temas da inovação social e da cidadania, etc. Portanto, foi nessa fase que eu conheci o Diogo, e, portanto, eu conheço de uma maneira muito... entrei para fazer este livro com uma grande admiração por ele, mas sem o conhecer intimamente. Agora que mergulhei naquilo que era o Diogo, a complexidade da sua ação e toda esta vida riquíssima, eu devo dizer que fiquei verdadeiramente apaixonada pelo Diogo, de forma avassaladora e arrebatadora. Eu acho que quando nós descobrimos as vidas verdadeiras das outras pessoas, das figuras públicas, quando há um certo mundo real abaixo do mundo das aparências, temos muitas surpresas. É quase como quando visitamos uma casa com um exterior simples e um interior repleto de tesouros escondidos. O que me aconteceu com o Diogo foi isso, foi essa descoberta incrível de múltiplas facetas em que tocou de forma exemplar. Eu acho que este livro é, de facto, uma homenagem ao território das recordações e do coração e também da afetividade com que todas as pessoas com que falámos se referiam ao Diogo. É um exercício também de resgatar a memória, esta bruma tão estranha, este baú onde nós guardamos recordações que, com o passar do tempo, se esfumam e se misturam e se modificam, e de certa forma este livro, e aí o Jaime e os amigos que tiveram esta ideia de fazer o livro, eu acho que é muito para deixar escrito o legado de um homem de exceção, e é isso que nós tentámos fazer com este livro. A vida do Diogo não foi fácil de contar, porque ele atuou em tantas tantas áreas, numa multiplicidade tão grande de situações e de coisas complexas. Não é como uma fotografia que uma pessoa tira e que fixamos uma imagem para a posteridade. A vida dele foi uma vida muito rápida, muito desordenada, eu diria muito urgente, criativa, cheia de imprevistos, incluindo a sua morte, não é? Altamente improvável e prematura e inesperada. Uma das coisas que me impressionou mais na vida, conhecendo agora melhor a vida dele, foi a ânsia que ele tinha de viver, de devorar, eu dei mais do que viver, era devorar a vida, de todas as maneiras que ele conseguiu, de todas as maneiras de que ele foi capaz. Ele tinha, de facto, parecia que tinha bichos carpinteiros, sempre teve muitas coisas para fazer ao mesmo tempo, sempre teve muitas coisas para viver, quase como, de forma mística, como se depois tivesse toda a vida para morrer. Muitos dos nossos entrevistados referiram isso, referiram este traço de personalidade que, aliás, está completamente impresso no seu destino desde que ele era pequenino. Ele andava sempre a correr, tinha não sei quantos telemóveis, chegava sempre atrasado, N pessoas contaram-nos este detalhe, sempre a correr contra o tempo. Eu acredito que ele se recusava a resignar-se com a duração de cada hora, de cada dia, de cada mês e de cada ano.
A mais longa biografia seria, de facto, uma homenagem, hoje eu sei isso, demasiado incompleta e banal para homenagear um homem tão pouco comum. Como disse, este livro não escrever este livro foi um desafio grande, porque fizemos em tempo record, mas também por uma questão que foi nós não nos embrulharmos nos elogios que toda a gente fazia do Diogo. Estão aqui alguns jornalistas na sala e sabem que às vezes é uma tentação muito grande, porque os elogios nos chegaram de forma torrencial, de todos os lados, de forma arrebatadora, quer dizer, e de forma unânime. O que para um jornalista é um bocado desconfortável. Parece que estávamos sempre à procura de alguma coisa que o Diogo, ele tem que ter defeitos, não é? Toda a gente tem defeitos. E, portanto, nós policiámos-nos muito a escrever esta biografia para que ela não fosse uma compilação de elogios, e decidimos, então, dar a voz às pessoas que o conheceram para contarem as suas histórias. E eu acredito que as histórias dele falam por si e deixarão que o leitor tire as suas próprias ilações. Pronto, e se me permitem, agora vou ler um pequeno texto da Teresa, porque como ela não está cá, prometo que é mesmo pequenino. Que entrevistou grande parte das pessoas, devo dizer, para este livro. Ela fez um trabalho muito árduo, muito difícil, que foi entrevistar as pessoas. Ela é uma ótima entrevistadora e, portanto, saber captar as melhores coisas que cada um dos entrevistados tem para dizer do Diogo e pronto, e depois transcrever as entrevistas todas e escrever comigo este livro. Pronto, eu vou ler então um pequeno texto dela. Um livro não se escreve sozinho. Depende, naturalmente, do empenho dos autores, mas no caso particular de uma biografia, depende também da qualidade dos testemunhos recolhidos junto de quem conheceu o biografado. Para descrever a vida de Diogo Vasconcelos, consultámos amigos, familiares, antigos companheiros de escola, de partido e dos vários projetos em que esteve envolvido. Números redondos, ouvimos 30 pessoas e foi a partir destas conversas que começámos a fazer o puzzle de uma vida. Diogo Vasconcelos foi um homem complexo, com uma vida interior tão rica que só com a ajuda de quem o conheceu de perto seria possível descortinar. Mas na hora de começar a esboçar o seu perfil, todos abriram, com enorme generosidade, o livro das histórias que partilharam com ele. O pai e os irmãos entregaram-nos a memória da sua infância, até então um exclusivo familiar. Colegas de escola como o Armando Batista e o Jorge Pedro Sousa mostraram-nos como foi crescer com ele. Miguel Seabra e Jaime Quezado desvendaram-nos o seu precoce percurso político. Rui Marques, que lhe deu o primeiro emprego, partilhou episódios que revelaram o empreendedor que ele iria ser. O que estes entrevistados e todos os outros com quem falámos nos deram foi muito mais do que informação. A forma como nos entregaram as suas memórias revelam-nos nas entrelinhas dados preciosos sobre a capacidade que o Diogo tinha de criar e alimentar amizades, gerar admiração, dar o exemplo, inspirar os outros. Neste nosso trabalho de recolha, o dito e o não dito formaram um todo indissociável. Houve muitas informações que optámos por não colocar na biografia pública, de tão íntimas que, em alguns casos, quase que nos levaram às lágrimas. Pronto, está lido, fim de citação. Termino a dizer que, só resumidamente, que este livro tem 5 capítulos, que correspondem às 5 fases, digamos assim, mais marcantes e definidas da vida dele. Um primeiro capítulo sobre a infância e a vivência familiar nessa infância, nesses tenros anos tão importantes. O segundo capítulo sobre a adolescência, a universidade, o envolvimento nas lutas estudantis e o início da sua atividade política. O terceiro capítulo, a sua fase empreendedora, a paixão pelo jornalismo, a criação de um grupo editorial que chegou a ter muita influência em Portugal. O quarto capítulo, o envolvimento na política com várias funções, desde a UMIC à vice-presidência do PSD, o cargo na presidência da República e a curta passagem como deputado.
e, por fim, a Cisco e a inovação social. Não me alongo mais, porque o objetivo é que leiam o livro. Eu tenho a convicção que, de cada vez que o livro mudar de mão, de cada vez que as pessoas passarem os olhos por estas páginas, o espírito de Diogo crescerá e tornar-se-á ainda mais forte. E agora vou passar a palavra ao nosso primeiro convidado, ao primeiro co-apresentador do livro, o Dr. Durão Barroso, que vai dar um testemunho sobre o Diogo. Devo dizer que fiquei muito impressionada com a dedicação e o empenho que demonstrou nas várias interações que teve connosco, comigo em particular, em várias conversas que tivemos para realizar este livro, e o quão importante foi as entrevistas que nos deu para perceber, nomeadamente na ascensão da sua carreira política e depois na parte do trabalho de inovação social que fez na Comissão Europeia. E devo, antes de passar a palavra ao Dr. Durão Barroso, que de facto cumprimento, queria partilhar aqui uma coisa que ele nos disse e que nós não colocámos no livro, uma das tais coisas que não colocámos por não era oportuno, que ele confidenciou-nos que ficou muito, ficou quase arrasado com a morte do Diogo, porque na voracidade da sua vida do Dr. Durão Barroso, tão esmagadora, que não lhe permitiu gozar o Diogo de forma mais intensa, mais privada, como amigo. Dr. Durão Barroso, a palavra é sua. Muito obrigado. Não sei se me estão a ouvir bem, as condições. Estão boas condições técnicas, mas queria dizer que é muito. A situação que me assistiu é esta. Diogo. Queria, obviamente, saudar todos os presentes, vê-los a todos, mas sei que está presente o professor Cavaco-Pilva, diretora Cavaco-Pilva, representantes da Fundação do BENC, familiares do Diogo. Também, claro, a Dado, quem quer felicitar pela iniciativa, e os mais amigos do Diogo, e a Ana Rita Ramos, que também conheci neste projeto e agradeço também posto nesta publicação. Aquilo em que posso colaborar é precisamente o depoimento acerca da forma como conheci o Diogo. Eu era uma pessoa excepcional. É impossível alguém esquecer-se de Diogo. Julgo que foi em 99, quando voltei dos Estados Unidos, que me encontrei com e procurava eu, na altura, para ajudar no meu processo, no meu projeto político, a pessoas que viessem da sociedade civil, com uma visão moderna, uma visão aberta. Diogo já estava ligado ao meu partido, mas, além disso, ia para além do partido. Era uma pessoa com grande tendência intelectual, ligada ao empreendedorismo. Gostei muito do Diogo quando conheci e vi que ele era alguém que passava por causa, que também me impressionou pela sua curiosidade intelectual. Ele era formado em Direito, à partida não havia nada que realmente vocacionasse para áreas tecnológicas, áreas da digitalização, como agora se diz, mas a verdade é que ele tinha uma grande curiosidade intelectual e uma grande abertura à inovação. Além do mais, era uma pessoa encantadora. Foi depois, em 2002, quando fui candidato a primeiro-ministro, que me bati pela inclusão de Diogo nas listas a deputados. Como sabem, não é fácil nos grandes partidos, tem uma estrutura forte, pesada, com muitos militantes que lá estão a utilizar. Não é fácil, às vezes, encontrar caras novas, pois há uma resistência, por vezes, das estruturas mais fictícias, mais consolidadas. Mas o Diogo aceitou esse desafio e, quando formámos governo, criámos o MIC, a unidade de missão para
a sociedade do conhecimento. Nessa altura foi uma inovação completa em Portugal. Esse foco, essa aposta na sociedade de informação, ele era um apaixonado por aquilo que hoje normalmente chamamos a digitalização, aliás, hoje é uma das principais prioridades da União Europeia, além, obviamente, da transição ecológica. A nossa ideia com o MIC, a unidade de missão, era ter precisamente uma ação transversal. Porque aquela função, a ideia era pôr a diferença e a administração pública, de uma forma geral, a mobilizar-se para a inovação e conhecimento. Descobrir as sinergias nas diferentes áreas de inovação. A ideia era também uma estrutura transformadora com a missão de quebrar alguns círculos da administração pública para resolver problemas concretos da sociedade. Mais tarde, quando fui para as telas da Comissão Europeia, associei o Diogo a uma iniciativa muito importante. Nós tínhamos um think tank na Comissão Europeia chamado BEPA, Bureau of European Policy Advisors, que era uma espécie de think tank que fazia análise e previsão dos principais fenómenos que têm um impacto na Europa, e é uma unidade inovacional. O Diogo colaborou connosco ativamente nesse projeto. Como usar os instrumentos da educação para melhorar a nossa sociedade em todos os aspectos, nomeadamente na sustentabilidade social e na sustentabilidade ambiental. Também vou ser muito franco, também na Comissão Europeia houve resistências burocráticas. Havia quem quisesse acabar com aquela unidade de inovação social, com o argumento que aquela unidade duplicava funções de direções gerais que já existiam. Como sabem, a Comissão Europeia está organizada em diferentes direções gerais, com diferentes comissários, comissário para a ciência, comissário para a área social, etc. E havia, como sempre, as resistências burocráticas que procuravam evitar uma função transversal, uma função de inovação social. Ora, essa agenda, Diogo levou a muito a peito, com toda a sua energia, com todo o seu brilho intelectual, e a verdade é que quando Diogo morreu, foi criado pela Comissão Europeia, em sua memória, e ainda hoje existe, o Prémio de Inovação Social Diogo Vasconcelos. Bom, além do mais, eu queria obviamente dizer isto, entusiasmou muito no Diogo, o seu patriotismo, o seu europeísmo, a sua visão moderna e aberta, e custou muito a sua morte, como aqui há pouco já foi lembrado. E eu pensei que talvez a melhor forma de lhe prestar hoje uma homenagem, se me derem autorização para isso, era ler uma parte de um poema, que é um poema que eu acho que é o que melhor define esta ideia na língua portuguesa, escrito por Jorge de Sena, para um amigo dele, que também tinha perdido uma pessoa muito querida na vida dele. O poema chama-se A Morte, o Espaço e a Eternidade. É muito longo, mas eu vou ler só umas linhas. Porque, de facto, a morte de Diogo foi prematura. Todos a sentimos como uma grande injustiça. Dizia Jorge de Sena: para emergir, nascemos. A morte é natural na natureza, mas nós somos o que nega a natureza. De morte natural, nunca ninguém morreu.
Não foi para morrermos que falámos, que descobrimos a ternura e o fogo, e a pintura, a escrita, a doce música. Para emergir nascemos. Pavor nos traça este destino claramente visto. Podem os mundos acabar que a vida, voando nos espaços, outros mundos há de encontrar em que se continue. E quando o infinito mais não fosse e o encontro houvesse de um limite dele, a vida com seus punhos levá-lo-á na frente para que em espaço caiba a eternidade. Bom, espero que na eternidade vamos outra vez encontrar o Diogo com aquele seu belíssimo sorriso e com o seu entusiasmo sempre. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada, Dr. Durão Barroso. E agora vou passar a palavra à Wanda Jesus e ao Nuno Santos. Deixa-me só dizer, queria só dizer aqui duas coisas sobre vocês. Agradecer profundamente à Wanda ter literalmente atropelado a sua vida familiar para nos dar a sua entrevista, já que nos deu a sua entrevista quando estava de férias. Para ter tempo para recordar o Diogo numa entrevista com a Teresa, que, enfim, enquanto falou pressionada pela impaciência de um dos filhos que de vez em quando ia lá espreitar porque alguém estava ali a empatar a mãe, não se poupou a Wanda, que era muito amiga do Diogo, além de ter trabalhado com ele na UMIC e depois na APDC. Não, a Wanda foi de uma generosidade enorme, não se poupou a detalhes que ela considerava importantes para nos entregar o Diogo como ela o via. Obrigada, Wanda. E também agradecer ao Nuno Santos, que vai fazer a apresentação agora com a Wanda. Também falou muito apaixonadamente os tempos que viveu com o Diogo na UMIC, da paixão que o Diogo tinha pelos temas da digitalização, e deixou sempre também, mostrou muito a paixão que o próprio Nuno Santos sente ao falar do Diogo, não é? Por ser uma inspiração, e não é só nas palavras que o Nuno nos disse, mas é sobretudo na atitude, nessa generosidade de pôr na descrição todos os detalhes que considerou importantes e no orgulho que revelou ao sublinhar o que aprendeu com o Diogo, e que isso ficou para a vida. E acreditem que essas entrevistas com os detalhes todos foram absolutamente essenciais para nós escrevermos este livro. Muito obrigada. A Rita não fez isto nada fácil. Olá, Sr. Presidente, professor Aníbal Cavaco Silva, doutora Maria Cavaco Silva, Sra. Secretária de Estado, mas principalmente amiga Anabela Pedroso, e todos os amigos do Diogo que estão aqui hoje. Como pode imaginar, não é fácil, certamente, para mim e para o Nuno estarmos aqui a representar aquilo que representamos, porque somos só dois, mas representamos muitos. Ou seja, nós estamos aqui, eu te fui bafejada pela sorte, como disse a Ana Rita, de ter tido o privilégio de poder ter trabalhado com o Diogo duas vezes na vida, algo que guardo para sempre como o maior tesouro, portanto, quer na UMIC, quer depois na APDC. E o que sentimos, de facto, ao trabalhar, eu e o Nuno, para prepararmos isto, pensámos muito como é que o íamos fazer e não queríamos ler, e, portanto, vamos tentar não passar o nosso tempo a contar histórias, mas queríamos, de facto, começar por agradecer e por lembrar todos aqueles que neste período, desde que o conhecemos em 2002, quando nos desafiou para ir com ele para a UMIC, lembrar todos os que connosco e aqueles que representamos aqui estiveram connosco. E, portanto, vou passar a palavra ao Nuno para fazer exatamente o recordar de quem foram essas pessoas que estiveram connosco neste momento. No caso da UMIC, somos cerca de 40, mas eu tomo 10 segundos adicionais para agradecer ao Vítor, que está ali, foi quem me apresentou o projeto da UMIC uns meses antes, dizer: Nuno, há uma pessoa que tens que conhecer, que é o Diogo. Ora bem, quando a gente fez este relatório de atividades, no fim escrevemos
Colaboradores atuais da UMIC. Conselho Diretivo, Diogo Vasconcelos, Presidente, Anabela Caetano Pedroso, Vogal. Ana Margarida Marques, Ana Sofia Proença, André Vasconcelos, Bruno Fragoso, Carla Pedro, Clara Rosa, Cláudia Cardoso, Elizabeth Pires, Joana Pina Pereira, João Castro, João Costa André, João Oliveira, João Vasconcelos, Jorge Fernandes, Jorge Reis, José Macieira, Matilde Cardoso, Nuno Moreira, Nuno Rodrigues, eu, Nuno Santos, Nuno Valente, Paula Ávila, Pedro Nunes, Pedro Tavares, Pedro Viana, Raquel Mata, Renato Adrião, Roberto Carneiro, Sara Piteira, Sílvia Reis, Sónia Santos, Tânia Matos, Tiago Monteiro. Passaram pela UMIC desde 2002. Alexandra Sessio, Alexandra Vilela, Ana Bartolo, Ana Laura Teles, o António Bob Santos, a Aduzinda Toscano, não está aqui o Sr. Mendes Simões, mas devia cá estar, o Bruno, que era o motorista do Diogo, o Bruno Silva, está na adenda, Carlos Oliveira, Eduardo Botelho, Francisco Godinho, Gonçalo Pina, Gonçalo Serra, Isabel Carita, João Carlos Caetano, João Mata, João Pedro Ruivo, Luís Barreiros, Lourdes Leite, Manuel Nobre, Mónica Gomes, Paula Rosa, Pedro Sousa, Ricardo Marques, Rita Eustáquio, São Brito, Sara Domingos, Silva José e Almem Vanda Jesus. Eu cabe-me a parte de agradecer, como tive nestes dois momentos com o Diogo, quer na UMIC, quer na APDC, recordar um pouco as pessoas que na APDC trabalharam com o Diogo. Eu vou falar e vou-me remeter só aos membros da direção, e é uma figura que, claro, que o Diogo sempre criava, não é? Porque em tudo o que era possível não havia impossíveis, e, portanto, se nós queríamos trazer pensamento novo, novas pessoas, ele criava figuras que fossem de acordo com isso, e tínhamos a figura, durante o seu mandato, dos comissários. E, portanto, vou relembrar a direção que fez parte do Diogo durante esses três anos, tanto o próprio Diogo, o Carlos Marques Correia, a Marta Neves, o Figueiredo, o Alberto Pimenta, o António Cruz Neto, o Francisco Pinto Balsemão, o Hans Herrer de Reiter, a Leonor Almeida, a Margarida Couto, que está aqui connosco, está ali connosco, e que é, eu já vou explicar, uma das responsáveis por isto ter acontecido, o Paulo Neves, eu própria, e depois um agradecimento muito especial aos comissários que vieram, por amor ao Diogo, por saber que quando ele convida, não se pode dizer que não, porque sabemos que vamos fazer de facto algo muito especial e mágico. A Anabela Pedroso, o Carlos Lins, que também está aqui connosco, a Conceição Casanova, o Paulo Simões, que também está aqui connosco, e o Pedro Moraes Litão. Uma nota também especial aos presidentes dos congressos daqueles três anos, o Jorge Vasconcelos e a Leonor Beleza. De dar-vos aqui uma nota muito particular à Margarida Couto, que foi quem tornou isto possível, foi porque quem, no fim do mandato do Raul Mascarenhas, disse é preciso arranjar um novo presidente para a APDC. E a Margarida, na altura, disse que devia ser o Diogo Vasconcelos. E quando disse isto e tentou convidar, insistiu muito até conseguir que ele aceitasse. E depois juntos, o Diogo depois estava em Londres, na Cisco, e dizia como é que eu posso aceitar fazer uma função destas estando à distância? Se calhar se trouxer mais uma peça, e veio a visitar o meu filho que tinha acabado de nascer, a dizer-me que precisamos de alguém para ajudar a fazer isto acontecer. E foi assim que foram três anos mágicos deste setor maravilhoso. E nós agora, para resumir um pouco o livro, e eu não posso deixar, Ana Rita, tenho mesmo, e Jaime, muito obrigada, sem vocês isto não teria sido possível. Eu ontem, porque a Ana Rita passou-me o texto do livro ontem para fazermos estes slides, não conseguia parar de ler. E, portanto, fui dormir, mas tudo o que li é, de facto, uma realidade, parece que o estamos a viver novamente. Obrigado por isso, Ana Rita. Obrigado, Jaime, por teres junto todas estas pessoas. Decidimos ter três... resumir aquilo que queríamos passar do Diogo em três mensagens-chave, não fôssemos os dois gestores. Três cada um. Uma delas já falámos aqui, que é o We Are What We Share, e eu ontem já me ri, porque eu fui buscar o livro que é a base da inspiração do Diogo, do Charles Leadbeater, e no livro, se virem, não é We Are, é You Are. Mas como para o Diogo não há You, há We, nós, a partir de agora, até achávamos, eu já achava que o próprio livro tinha o We. Então, o We Are What We Share, eu aqui vou permitir, porque recordei no livro, uma frase que o Diogo disse sobre esta frase. Essa frase pressupõe que o mundo em que vivemos pode ser melhorado. Pressupõe uma visão insatisfeita sobre a realidade em que vivemos. Mas pressupõe também que o futuro já cá está de forma embrionária. É nossa obrigação partilhar alguns desses indícios para que isso possa dar origem a novas formas de ver, de fazer. O mundo progride com o novo conhecimento, com novas tensões. Todos os que trabalharam com o Diogo sabem que viver, trabalhar com ele, eram momentos de cocriação pura, sempre.
mais é sempre possível. Ilustramos esta mensagem de força com a criação da UMIC como Instituto Público. E realmente há coincidências bonitas. Está cá a diretora-geral da Administração Pública à época, a Hermelinda Carrachás, ali atrás. A UMIC era uma estrutura de missão, com o que isso tem de bom e de menos bom. E em 2004, já num contexto governativo complicado, governo do Dr. Santana Lopes, e já sabendo que ele iria terminar mais cedo do que normalmente se imaginaria, entendeu o governo, era ministro com a tutela da UMIC, o Nuno Moraes Sarmento, que fazia sentido robustecer a estrutura institucional da UMIC e passá-la em instituto. Bom, saberão aqueles que andam perto destas coisas que isso normalmente é uma coisa demorada com um governo estável, um bocadinho mais demorada com um governo pouco estável. E eu falei com o Diogo e disse que não vai ser possível, a não ser que a gente tente de outra maneira. Portanto, vamos falar com as pessoas que mandam, que é a Irmelinda, diretora-geral da Administração Pública, que nos vai ajudar a mudar o paradigma. E não temos 6 meses, temos mais ou menos 6 semanas. E fomos falar com a Irmelinda, o Diogo explicou o projeto, a Irmelinda percebeu muito depressa e disse, olhem, vocês vão cá ficar a trabalhar ao lado dos técnicos da Administração Pública, da DGAP, e vamos ser capazes. E fomos capazes, num regime com pessoas que ainda hoje são minhas amigas, a Luísa Narciso, o António Simões, e escrevemos juntos, mostrando que com algumas alterações de paradigmas que alguém um dia achou que só podiam ser aqueles e que a gente provava todos os dias que podem ser outros, conseguimos fazer o edifício legislativo e fazê-lo avançar, e acho que se justificou, seja no formato que ele teve na altura, seja na evolução que teve. A Anabela continuou depois esse trabalho em várias dimensões. A AMA hoje é uma estrutura indiscutível na Administração Pública Portuguesa e tudo isto teve que ver com o MIC e com essa convicção de que é sempre possível fazer um bocadinho mais. A minha próxima é muito querida de muitos de nós. Eu quase que dizia quem é que quer pôr a mão no ar, quem é que não aceita. A Anabela diz aqui que sim. Aliás, não sei se já leste, que ainda não leste o livro, estás referenciada também com o mesmo. O Diogo dizia-nos tantas vezes que é melhor correr o risco de pedir desculpa do que passar o tempo a pedir com licença. Isto para quem trabalha na Administração Pública tem outra... E eu voltei à Administração Pública outra vez para tentar continuar a seguir o trabalho do Diogo. Isto fica muito presente no nosso dia-a-dia. Isto foi válido neste momento. Esta foto foi no Congresso de 2008. E que, imaginem qual era o tema. Alterações climáticas e o impacto das TIC. Eu ainda me lembro, quando quem estava connosco na direção, ficou tudo a olhar para o Diogo. Mas que tema é esse? Mas isso... E, portanto, em 2008, isto era um carro elétrico que, na altura, me diziam, mas isso ainda não pode circular. É agora como os autónomos. Isso ainda não sei se podemos circular ou se podemos levar. E o Diogo dizia, mas vamos pedir com licença, vamos levar. Como este exemplo, tive tantos outros que vivi com ele. Eu até era responsável na UMIC pelos projetos de compras públicas eletrónicas e tinha a grande responsabilidade de fazer a agregação de todos os organismos para comprarem conjuntamente. E era bastante nova na altura, continuo um bocadinho, mas na altura é bastante, e diziam-me assim, mas nunca vai conseguir agregar, e os vários termos legais, e etc. E o Diogo dizia, não, o que é que nos impede de tentar? E sempre que tentámos, conseguimos. No livro, também remeto, a Anabela dá outros exemplos desta da mesma máxima, mas todos nós temos vários. Um último, que ele também levava, eu lembro-me quando fomos fazer uma apresentação desse projeto, de um ponto de situação do projeto das compras públicas na PCM, na altura o ministro era o José Luís Arnaud, ministro adjunto da Presidência, e eu tinha preparado a apresentação, preparado tudo com o Diogo de forma muito profissional, e o Diogo super preparado. E quando entramos dentro da sala, o Diogo diz-me, podes começar. Quando tínhamos tudo preparado, como é óbvio, não seria eu de 20 e poucos anos a fazer uma apresentação ao senhor ministro. E fui, e filo, porque ele estava sempre preocupado em garantir, ele o faria melhor ou tão brilhantemente, mas ele queria mesmo que cada pessoa assumisse, e mesmo que alguma coisa corresse menos bem, valia sempre a pena o risco de tentar. Agora vamos para uma coisa bem prática, porque o Diogo era um prático. Fazer acontecer e confirmar que acontece, e não largar para garantir que acontece mesmo. Nós fizemos na UMIC um projeto de que todos os que, direto ou indiretamente, se orgulham muito, chamado Portal do Cidadão. Um projeto que era liderado na direção pela Anabela,
cometeu a asneira de me pôr a trabalhar com ela durante mais ou menos um ano e meio para fazer acontecer esse projeto, que juntou num só site, tenham presente, 700 serviços de 140 organismos, num só site. E o muito que isso nos ensinou e o prazer que nos deu, e provavelmente explica porque é que hoje trabalhamos na administração pública, eu e a Wanda. Bom, mas o projeto tinha um serviço inovador, que era o serviço de alteração de morada, que naquela altura, através de um site, garantir a alteração de morada em vários sítios era uma coisa engraçada. Era preciso uns faxes por trás a garantirem uma tramitação e demos-nos conta, 3 ou 4 dias antes do site ir para o ar, que o fax não passava no Tax Park nos termos em que era suposto. Temos aqui um problema, ligámos para a TV Cabo e o SLA eram 15 dias. Diogo, 15 dias, e é dentro de 2 dias. O Diogo, enfático, o que é que tu queres que eu faça? Queres que eu ligue ao Graça Bal? Isso, talvez. Aduzinda, Graça Bal. Oh, Graça Bal, está aqui um colega, tem aqui um tema, ajude lá. Assim, 10 segundos. Exato. Sim. Sim. Olha, temos aqui um problema. E ele, pá, este Diogo é mesmo maluco. Mas isto é para pagar, dizia ele. Vai ser um serviço diferente, mas é para pagar. E pronto, nesse mesmo dia lá se mobilizou uma brigada para instalar o fax. E nós tínhamos na equipa um colega que vinha de uma consultora de primeira liga, mas tinha-nos dito nas entrevistas, alguém nos tinha falado que neste projeto não era só PowerPoint, a gente fazia coisas. E ele estava um bocado cansado de fazer PowerPoints que nem sempre davam lugar a coisas. E eu disse, é aqui. Eu disse, vou-lhe fazer uma recruta, vou pô-lo para a conta da linha de fax. Às 9 da noite, quando eu me fui embora, o Manel estava debaixo da mesa. Manel, está tudo bem, era mesmo isto que eu queria, não é? Era este tipo de coisas. E lá pusemos o fax a funcionar e o portal foi para o ar e orgulhamos muito, muito disso. E não largámos o assunto e a coisa aconteceu. Enquanto o Nuno conta esta história, a gente lembra-se de tantas outras iguais. E uma penúltima, antes da última, a capacidade única do Diogo fazer pontos entre pessoas e sistemas. Eu acho que, se calhar, não preciso de falar muito sobre esta, porque o facto de estarmos todos aqui, de áreas tão diferentes, e todos os que gostariam de estar e não conseguiram, e todos os que nos estão certamente a observar, sabem que era algo que ele fazia de forma absolutamente mágica. Esta fotografia, provavelmente o Carlos vai referir, do Dialogue Café, era mais um exemplo como, nesta altura, também cerca de 2008-2009, o Diogo criou esta ideia do Dialogue Café, com a telepresença da Cisco, passando a publicidade, que juntava pessoas nos cantos diferentes do mundo. E isto é o que ele gostava de fazer. Quer fisicamente, quer na forma como falava e como fazia sempre. Em qualquer conversa que tinha, juntava 2 pessoas, 3 pessoas, 4 pontos, unindo-nos a todos e, portanto, com a sua energia e com a sua força. Obrigado, Diogo, estarás sempre entre nós. Explorar sempre o melhor das pessoas. Este era eu também que fazia. Somos uns quantos de nós um bocadinho mais novos. Não vale a pena tentar. Não, Mick, a passar um fim de semana absolutamente extraordinário. E o Diogo tinha realmente essa competência de identificar o melhor de cada um de nós e expor-nos muito cedo aos assuntos. Não tinha nada essa coisa de ser ele a capear, de ser ele o protagonista, dava espaço. E fazendo isso, agradecer a todos, agradecer aos presidentes da República com quem trabalhou e aos primeiros ministros, mas agradecer às pessoas que lhe serviam o café, agradecer ao Sr. Armindo, que fez muitos milhares de quilómetros com ele, agradecer, dizer obrigado pelo que nos dá, por mais pequeno que seja, porque é sempre de significado. Eu tenho 43 anos, que é a idade que o Diogo tinha na altura, eu perdi o meu irmão o ano passado, muito novo, e acho que devemos todos refletir sobre o que fazemos com o tempo todos os dias. Vou ler-vos a dedicatória. O Diogo fez uma dedicatória, a da Wanda é dela, mas eu vou partilhar todas a minha diferentes. Convosco por causa da parte final. É muito rápido. Caro Nuno, a nossa amizade é um dos principais
ativos destes dois anos e meio intensos e exultantes de trabalho. Obrigado pela tua dedicação, empatia, lembro-me sempre um bocadinho exagerado nas palavras, dedicação, empatia, capacidade empreendedora e, sobretudo, obrigado pelos conselhos amigos, mesmo nos momentos muito difíceis. Atenção, que a vida permita que possamos empreender novamente. Eis um desejo que creio comum e que, por certo, se concretizará. Mas não se concretizou nos termos em que estava previsto e isso deve-nos fazer refletir sobre porque é que estamos aqui hoje. Muito obrigado a todos. Obrigada. Muito obrigada, Wanda e Nuno. Foi divertido e emocionante ao mesmo tempo e informal, que também acho que este dia merecia uma coisa assim. Vamos agora passar a palavra ao Carlos Brazão, cuja entrevista também nos impressionou muito, porque não se importou de confessar até que ponto a morte prematura do amigo que levou para a Cisco, foi o grande responsável da ida do Diogo para a Cisco, o devastou. E fê-lo com uma transparência que só se explica pela profunda amizade que lhe tinha. Portanto, Carlos, o palco é seu. Obrigada. Obrigada, Ana Rita. Boa tarde a todos. Sr. Presidente, doutora. Minha cara amiga, doutora Manuela Pedroso, família, e senhoras e senhores. Já vou tirar a máscara. Primeiro que tudo, em primeiro lugar, eu queria dirigir uma palavra de profundo reconhecimento ao Jaime Quezado, enfim, à Ana Rita, à Teresa e aos demais promotores, pela iniciativa desta homenagem ao Diogo. E já agora também uma palavra aos patrocinadores deste livro, dentre os quais que destacaria, se me permitem, até por razões emocionais, a Cisco, aqui presente na pessoa do seu diretor-geral e meu querido amigo Miguel Almeida. 10 anos se passaram. Disse na altura, ainda à quente, num discurso de tributo ao Diogo, ele continuará bem vivo dentro de cada um de nós. E foi mesmo verdade. Se bem se lembram, já foi aqui dito pela Wanda, um dos motes mais importantes da vida dele era We are what we share. We are what we share, nós somos o que partilhamos. Mas eu hoje gostava aqui de lembrar um outro mote, uma frase que um amigo meu holandês há mais de 30 anos me disse, e que eu nunca esqueci, e que eu penso que é uma frase holandesa, que é tu és, nós somos o perfume que deixamos atrás de nós. E que eu acho que, sem dúvida, o Diogo deixou atrás de si um inesquecível perfume em múltiplas dimensões. E com o benefício do tempo passado, permitam-me que partilhe apenas algumas delas, bem vivas na minha memória. O primeiro, a sua inquietude. É um espírito inovador, curioso, sempre trazendo novidades em novos ângulos. Eu nunca mais esqueço, uma vez ele veio ter comigo e mostrou-me caixinha branca, um pincha velho, e disse: sabes o que é isto, cara? Isto é um iPod, isto é música, tenho aqui as minhas músicas todas, já tenho 8 gigas de música, 8 megas de música na altura, estamos a falar para em 2004. Estava na Cisco em 2007, 2005, pai. Então, eu tenho aqui as minhas músicas todas, pai, isto vai ser o futuro. E obviamente que isto foi bastante à frente do iPod ter a adesão que teve. Também me lembro de um antigo administrador da Portugal Telecom, pessoa de outra geração tecnológica, e também membro da direção da APDC, um dia veio ter comigo a dizer assim: agora o Diogo anda para lá contar umas coisas que é para um site de partilha de vídeos chamado YouTube. Ele lembra-se de cada coisa, aparece com cada coisa, com cada novidade, e toda a gente hoje em dia sabe o que é o YouTube. Eu acho que se o Diogo estivesse aqui hoje, estava de certeza aqui a contar-nos as próximas duas grandes coisas que vão marcar os próximos anos, porque isso era ele. A segunda coisa que me lembro muito dele, sempre me lembro dele, era a arte de fazer os outros sentirem-se especiais,
não deixava ninguém indiferente, mesmo num primeiro curto contacto. Eu, ao longo de muitos anos que enfim, desde o desaparecimento dele, encontrei muitas pessoas que disseram, eu conheci o Diogo. E, obviamente, muitos deles conheceram o Diogo. Mas também muitos deles, a gente pergunta, e tiveram uma ou duas vezes alguns minutos com o Diogo. Mas o Diogo era assim, bastava uma interação de uns minutos com ele, e ele marcava. E na realidade, as pessoas têm razão. Estar uns minutos com o Diogo uma primeira vez, era já conhecê-lo, porque ele marcava sempre. E em terceiro, ele tinha uma certa magia, um jeito para criar aquilo que eu chamo momentos de efeito borboleta, momentos de mudança ou de revelação. E eu já hoje vinha no jornal, eu partilhei com a Teresa um deles, o mais marcante de todos para mim, que hoje também está no jornal, para a minha surpresa, porque pegaram nisso, que foi um desses momentos. Dezembro de 2004, o Public Summit, o evento do Dia Mundial da Cisco para o setor público, dezembro em Estocolmo, um frio de rachar, a UMIC tinha vindo a desenvolver, e com muitos dos que estão aqui hoje, vocês os dois, uma série de iniciativas, uma série de programas que eram realmente inovadores em 2004 à escala internacional, que nós consegui que o Diogo fosse convidado para keynote speaker do evento. Nesse evento estavam dois deles, se não me engano o Pedro Veiga estava lá e obviamente o Jaime Cusado estava lá. Conseguimos, pela primeira vez, tínhamos um português como keynote speaker no evento mundial setor público da Cisco. Nas vésperas liga-me e diz-me, o Carlos, sabes como é que estas coisas aqui das pessoas que trabalham com os governos de repente aparecem compromissos inadiáveis? Eu acho que já não posso ir para marcar umas coisas para esse dia. Eu disse, deixa estar, vamos tentar resolver isso. Falei com os organizadores da Cisco, consegui, sem ele saber, seriam os próximos, os futuros colegas e o futuro chefe dele, consegui mudar as coisas em cima, conseguimos trocar umas slots de keynote de um dia para o outro, e in extremis, à última hora, conseguimos que o Diogo ainda fosse. Lá fomos os dois, para Estocolmo, eu devo confessar que viajar com o Diogo podia ser já foi aqui mencionado, podia ser uma aventura divertida, e lá conseguimos ir. Chega lá, ao dia, faz a apresentação, uma apresentação nada ainda com as técnicas americanas de andar a passear com o palco de um lado para o outro, etc., como mais tarde, obviamente, veio a fazê-lo, veio a aprendê-lo na Cisco, ou a desenvolvê-lo na Cisco, e fez uma apresentação parado, aqui, com um slide por trás, durante 45 minutos, sobre com uma segurança, uma humildade, sobre o plano, todas as iniciativas que tinham estado a desenvolver na Cisco nos últimos 2 ou 3 anos anteriores, com uma segurança, uma humildade, estão aqui duas pessoas que viram, não me deixam mentir. Mesmo sem essas técnicas todas, ficou para sempre como uma das 3 melhores apresentações de sempre do Public Summit, e não tivemos falta de grandes oradores ao longo dos anos. Al Gore, Christine Lagarde, quando era Ministra da Economia, e mais uns quantos nomes internacionais. Foi a terceira melhor de todas, de setembro. Não foi a terceira melhor de setembro, foi uma das 3 melhores de sempre. E não é por escolha de quem quer que seja, é por votação dos conferencistas. Começou aí um namoro para o trazer para a Cisco. Percebemos com o devido respeito o que estava ali, a pessoa que estava ali. Começou um namoro para trazer para a Cisco. Demorou mais de 2 anos a criar o lugar de Distinguished Fellow, que era condizente com o contributo que ele nos podia dar. Que ele nos poderia dar e que deu. Acho que mudámos, foi um momento de problema, efeito de borboleta, mudou o seu destino, a sua vivência pessoal e profissional, e já agora mais uns quantos, no qual eu me incluo. O Diogo chamava mais vezes, carinhosamente, o grande conspirador. Pela forma como ele me mexia e me mexe discretamente nos diversos tabuleiros para atingir os meus objetivos, ou os objetivos que a gente tinha. Ao que eu lhe respondia, invariavelmente, olha quem fala. E com razão. Nos seus últimos anos, usou todo o seu talento e contactos para moldar, inclusive aquele senhor que esteve aqui na abertura, para moldar as políticas de apoio ao empreendedorismo e inovação na União Europeia. E fê-lo. Dizia-me com aquele soar, Carlos, nem sonhas, mete-me em cada uma. Este foi um desígnio em que teve
um discreto, nunca pediu mérito por isso, mas enorme sucesso, e para o qual todo o reconhecimento que já teve é provavelmente ainda pouco. Nunca me esquecerei da nossa última conversa ao telefone, na noite de segunda-feira, 4 de julho, uma das últimas, creio que a última dele. Já agora gostava aqui de deixar uma palavra para uma pessoa que está aqui presente, que nessa semana foi inexcedível, de apoio à família, de apoio ao próprio Diogo, a Carla Pedro, que imediatamente veio para Londres e foi inexcedível no apoio a todos, inclusive na ligação connosco, até eu também poder ir. Muito obrigado, Carla. Isso nunca... passado 3 meses nos deixar, como a Ana Rita disse, deixei também eu a direção da Cisco em Portugal para iniciar a minha carreira internacional, a meu insistente pedido. Algumas das pessoas que me conheceram na altura disseram-me: a sua partida foi um dos drivers para a tua decisão. Eu acho que eles têm a razão. Há um tempo para tudo, e seguramente pesou o facto que sem o Diogo já não tinha a mesma piada. Tenho a inabalável convicção, e esta é mesmo daquelas que eu tenho, que pelas suas qualidades únicas, percurso e preparação, perdemos uma enorme reserva estratégica para o país. Um nome que continuaria a ser incontornável, destinado a desafios maiores. E para terminar, conforme também escrevi na altura, eu não concordo, senti isso na primeira vez com ele, quando partiu, não concordo que não haja pessoas insubstituíveis. Algumas, poucas, muito poucas, são insubstituíveis. E o Diogo é seguramente uma delas. Muito obrigado. Obrigada, Carlos. É muito do que disse aqui, contou-nos de forma muito, muito emotiva também na entrevista, e podem ler com algum detalhe no livro. Passo agora a palavra ao nosso último convidado, como co-apresentador do livro, via Zoom, William Stevens. Não sei se... já aqui está. Que nos deu 2 entrevistas muito marcantes, extremamente emocionais, sobre a amizade enorme que teve com o Diogo e muito do trabalho que fez na última fase da vida na área da inovação social. William, thank you so much for being there. We want to hear you to talk about Diogo. The stage is all yours. Thanks. Thank you very much, and good evening to everyone, and the former president and all the dignitaries that are there, also the family. So it's a great honor, a real privilege to speak these words to my dear friend Diogo. And we heard a lot about Diogo, but I would like to speak to Diogo. Dear Diogo, so I know that you are listening to us, and let me share a few words of what I heard tonight, but also what I heard in so many years that you were active. And I always follow the advice for these type of words that you gave me when you invited me at short notice, at no notice, to speak to an audience. And I said, Diogo, what should I say? And you said always, William, just follow your heart. So this is what I will do tonight. But I first want to congratulate and thank everybody that has organized this wonderful evening and this very inspiring initiative for the book in the honor of Diogo, who certainly deserves all that. But I really would like to warmly congratulate all of you for this, Jamie, Ana Rita, Teresa, Dora Barroso, who spoke here, Wanda, Nuno, and of course my good friend Carlos Brazao, and all the others that contributed, which is such an important event. But allow me to address a few words to you, Diogo. Dear Diogo, we heard it so many times. Your motto was from Charles Ledbetter, we are what we share. Or as Wanda said, you are
what you share. And for certain, you were not only an example, but a real inspiration, like a young son or child looking to a father. Many of us were looking at you, what you were doing, not only speaking, but really doing. So first of all, I was privileged to spend a lot of time with Yo, indeed, in the last 10 years of his life. And we spoke a lot. And Yogo was speaking also a lot about his father and mother. And he was always speaking warmly about the many good words and smart words and reading that his father was doing, and the good attention and care his mother, Maria Lisa, was doing, and the charm and the smartness and this wisdom certainly came from them. Diogo was working very hard, but he said his wife, Paula, was even working more, and that her work, working on new medicines and in biotechnology, was very important. He was speaking a lot about his brothers, Paulo and João, and when I met them, I understood why he was speaking so much about them and the love that he carried for them. I really discovered it also when I got to know Paulo and João when Diogo left indeed far too early in this life. Even as an uncle, when I met Thomas, or even when I see what little Diogo is posting on the internet, I recognize the passion that Diogo has as an uncle for his nephews. And of course, wherever we were going in Portugal, everybody would recognize Diogo, and many people would come up to him and say hello. I mean, there was not one train station or airport or street that we could walk for him not to be meeting people and taking the time to talk to them. Of course, that came a lot from his student years. He was a very active student, a student leader that brought him into political life and being a civic, taking a civic responsibility, as he liked to say. And this enormous optimism that he always had about possibility to do something about problems that we can fix to some extent the future. And of course, as a student leader, he was challenging the so-called truths. He was challenging the status quo with his professors, but also, of course, with institutions. And when I asked him, Diogo, should not we first check whether we can do it? His answer was always very simple: it's better to ask for forgiveness later than for permission first. So he became student leader. I think he was also meant to be taking up his responsibility, as mentioned, in civic life as a politician, but also he was a real entrepreneur. Lately, I heard a definition from an entrepreneur. What is an entrepreneur? And he said, well, entrepreneurs need really three or four things. They need a lot of passion, a lot of energy. Two, they need to get things done. And three, they need to be able to inspire others. And when I heard this definition, the first person, of course, I thought was about Diogo. So he was a real entrepreneur. I mean, the statement that technology does not solve in itself problems, it is people that do. It's entrepreneurs, of course, and all of their teams, but also this association and appreciation of social innovation. His magazine that he started, Ideas and Negocios, where I met him first time, and it was labeled as the Quit Your Job magazine. It couldn't be clearer than that in terms of being entrepreneurial. And as Durao Barroso explained, this whole attention for social innovation, innovation, entrepreneurship, not just in the business world, but also in society as a whole. And he was an ambassador, an evangelist, as Carlos Bazao was explaining. He was an ambassador for Foz do Douro, the district where he got elected, but also, of course, Porto for Portugal and for Europe. And as Wanda rightly said, his goal was not to oppose people. It was to build bridges and bring down walls. And he had this capability of putting very simple words why certain actions were really important. So, dear Diogo, this is why we all miss you as friends. You were much more than family. You were much more than
business entrepreneur, as a political inspiring person, you were, for so many people, you were a dear friend. I was on the road with you. You always took the phone calls. You always stopped to say hello, to speak, and to try to find a way to help. And this is why we are what we share. You were what you shared. This sharing has an impact in many people's life, and for sure in mine. So I would like to say obrigado, Diogo. Thank you, Diogo. You also had a great sense of humor. And I remember another time I had to go on stage. I said, Diogo said, I have a little joke that can help you to relax everybody after the end. He said, and I used that joke. So the great contemporary American philosopher basically had three important questions in life: is where are we coming from, where are we going to, but where we can we get a drink. So Diogo, we miss you a lot, we miss you every day, but we love you even more, and we know that you are here, you continue to support us, and we thank you very much for that. Thank you very much, Diogo. Obrigado, Diogo. Thank you, William. It was a pleasure to meet you. E estamos mesmo a terminar. Vou chamar agora o irmão do Diogo, o Paulo Vasconcelos, aproveitando para lhe agradecer também muito a ele e ao João Miguel pela enorme força que nos deram, e informações e a forma incansável como estiveram sempre lá neste processo. E no fim, o editor, o Paulo Faustino, fechará, como deve ser, esta sessão. E se me permitem, como não volto aqui já, é a última vez que vou falar, e a propósito de uma coisa que o Nuno e a Wanda disseram, eu gostaria de partilhar a última frase de um texto que eu escrevi hoje para o Sapo, onde tenho uma coluna semanal nesta área da cidadania e do ambiente, e que hoje fiz um texto de homenagem ao Diogo e à inovação social que nós devemos continuar a perseguir. E termino então com esta última frase deste texto, que diz: 10 anos depois, em memória de Diogo Vasconcelos, precisamos de nos lembrar que a morte é uma curva no caminho. Não temos oportunidade de escolher como vamos viver ou quando. Como vamos morrer, peço desculpa, ou quando. Só podemos decidir como vamos viver agora. Muito obrigada. Sr. Professor Cavaco Silva, Doutora Maria Cavaco Silva, Doutora Anabela Pedroso, boa tarde a todos. Em nome do meu pai, António Carlos, que está aqui presente, do meu irmão, João Miguel, e a meu próprio, cumprimento todos os amigos do Diogo, quer os que estão nesta sala, quer todos aqueles que também têm a oportunidade de nos acompanhar à distância. Muito obrigado a todos. A concretização deste livro mostra bem o impacto mobilizador que a vida do Diogo teve em tanta gente. É impressionante como é que 10 anos depois do seu desaparecimento físico tenha sido possível congregar a energia, as vontades e os meios para em escassos 6 meses pensar, pesquisar, redigir e produzir este livro que agora temos nas nossas mãos e que de algum modo traz de novo o Diogo ao nosso convívio. É de facto impressionante como é que hoje, ainda hoje se fala e se recorda o Diogo, parece que se gera uma energia que é especial e que é capaz de mobilizar tanta gente, tantas vontades, para se concretizar ainda coisas como estarmos aqui hoje, tantos 10 anos depois do seu desaparecimento físico. Expressamos, por isso, o nosso agradecimento a todos que contribuíram para este resultado que hoje se apresenta. E foram muitos que contribuíram, de uma forma ou de outra, com depoimentos orais, com textos escritos, como depois
vão ter oportunidade de ver ao longo do livro. Mas uma palavra especial de reconhecimento é devida ao Jaime Quezado, que liderou o projeto desde o início, sabendo congregar à sua volta uma equipa sempre motivada e que conseguiu, em tempo recorde, produzir esta obra. Também não esquecemos o Luís Sousa, que deu uma ajuda discreta, mas essencial, o Paulo Faustino, o indispensável editor, bem como toda a equipa técnica que trabalhou para fazer deste livro uma realidade, desde Gilmar Rodrigues, que deu o arranjo gráfico, até e sobretudo à Ana Rita Ramos e à Teresa Ribeiro. Ambas foram responsáveis pelas inúmeras e por vezes extensas entrevistas e pela capacidade de compilar toda a informação, toda a imensa informação sobre a multifacetada vida de Diogo, conseguindo transformar todo esse material neste texto, que é um retrato vivo do Diogo. Bem-ajam. Para nós é muito grato verificar que este livro resulta de um trabalho coletivo dos amigos do Diogo. Bem à sua maneira, todos foram revelando e revivendo as várias facetas do Diogo e inúmeros episódios da sua intensa vida. Acho que é muito significativo e é muito curioso e acho que é muito ao estilo do Diogo a forma como este livro foi construído, não por alguém que sozinho decidiu fazer um livro do princípio ao fim, mas com o contributo de inúmeras pessoas que, com as suas entrevistas e com os seus textos mesmo, deram um retrato bem vivo do Diogo. Mas este livro, o interesse deste livro não se resume a uma dimensão retrospectiva. Este livro pode ser um ponto de encontro da recordação com a esperança. Acreditamos que a sua leitura será uma fonte de inspiração para muitos, a partir de tantas iniciativas do Diogo que ainda continuam atuais e necessárias. Que as ideias e os ideais que foram a marca da vida do Diogo continuem a ser para todos nós um estímulo para enfrentar os desafios que o mundo atual nos coloca. Com um espírito livre e aberto à inovação, contando uns com os outros e tendo sempre os olhos postos no futuro, como o Diogo. Muito obrigado. Muito boa tarde, Sr. Professor Aníbal Cavaco Silva. Muito boa tarde, Sra. Maria Cavaco Silva, Sr. Secretário de Estado, caros colegas e muitos amigos aqui. Bom, é evidente que falar sobre o Diogo já foi dito muita coisa. Obviamente que não esgotar, muitos outros aspectos seriam interessantes partilhar aqui com todos, mas isto, a vida do Diogo dava muitos livros, portanto, isto é apenas enfim, uma parte ínfima daquilo que, em termos de potencial, poderíamos escrever sobre o Diogo. Eu, na qualidade de editor, evidentemente tenho um privilégio duplo, por um lado, por ser amigo do Diogo. Aliás, o meu primeiro emprego, de alguma forma, o emprego por conta de outrem, foi com o Diogo, na altura. Digamos, colaborei na abertura do escritório, na altura da Fórum de Estudante, no Porto. Depois, obviamente, que desenvolvi o meu percurso. Pronto, hoje sou professor universitário. E cruzei-me ao longo da vida várias vezes com o Diogo. Bom, evidentemente que ele ainda hoje me inspira, digamos, porque acompanhei o percurso dele e tivemos, enfim, em diferentes circunstâncias, a possibilidade de partilhar um conjunto de ideias. Infelizmente, a última vez que estive com ele foi mais ou menos 3 meses antes de ele falecer, por acaso em Londres. Eu, na altura, estava em Oxford e ele, por uma razão, enfim, não interessa aqui falar, telefonou-me, pá, estás aí, vem aqui beber um copo a casa, vem aqui jantar connosco. E fui lá, eu, de Oxford, pronto, a casa de Diogo, Cisco, passámos a noite a falar, acabámos a noite a falar sobre ciência,
depois e sobre o Karl Popper, depois apareceu a Paula, que, digamos, para ela a ciência era mais as ciências exatas e as ciências sociais não era ciência. E, portanto, passámos ali uma boa parte da noite a falar sobre o que era ciência ou não era ciência. Bom, isto é apenas um detalhe. Foram muitos momentos que tive com o Diogo, inclusivamente houve uma altura... já reconhecer a grande capacidade e visão de futuro do Diogo. Eu era vice-presidente da Associação Portuguesa de Imprensa, foi em 2001, nós organizámos na altura, fizemos uma iniciativa bastante interessante, organizámos uma conferência em Nova York. Nós organizámos uma conferência em Nova York, mobilizámos pessoas da comunidade americana, pessoas dos mídias das comunidades americanas, luso-portugueses, e foram muitos empresários dos mídias em Portugal, portanto, ao todo, 300 e tal pessoas com ligação a Portugal. Portanto, aliás, o voo, na altura, ia quase cheio de pessoas de Portugal só para essa conferência, na altura em que os mídias eram prósperos. Hoje, enfim, as coisas não são assim. Portanto, isto foi em 2001. Convidei o Diogo, ele já, obviamente, vinha com esta capacidade de visão do futuro, e o motivo por que convidei é porque ele conseguia, digamos, ter uma perspectiva, apesar de ele estar ligado aos mídias, ele já tinha uma visão do impacto que queria haver da internet. Portanto, isto hoje, para nós, é muito óbvio aquilo que aconteceu. Mas na altura, estamos a falar em 2001, para os editores de jornais, a internet era uma coisa que vinha lá, digamos, muito à frente e que ninguém acreditava, digamos, que a transição fosse tão rápida como o Diogo já antecipava na altura. E, portanto, ele fez uma intervenção brilhante, digamos, nessa conferência. Mesmo algumas pessoas, enfim, americanas, habituadas a estar mais próximas das fontes de conhecimento. Hoje o conhecimento dissemina-se com outra facilidade que não se disseminava na altura, e portanto ele também foi marcando. Portanto, o Diogo, por onde passava, marcava sempre. E, bom, e de facto, o Diogo, tudo aquilo que aqui foi dito sobre a sua capacidade de comunicação, os brasileiros têm uma expressão que eu gosto muito, que é ele estava sempre antenado, estava sempre, digamos, bem informado, sempre em comunicação, sempre preocupado em comunicar. Aliás, isto é em jeito de brincadeira, partilho aqui uma... Aliás, eu falo isso depois na nota final. Eu, na altura, era assessor da administração do Grupo Luz ao Mundo, e, bom, na altura, nem toda a gente andava com telemóveis e as comunicações telemóveis dos Estados Unidos eram caríssimas, não é? Portanto, e o Diogo precisava, tinha uns assuntos urgentes. Ó, Paulo, empresta-me o teu telemóvel de 5 minutos. Está bem. Foram 40 minutos. Eu disse, bom, se eu chegar ao Grupo Luz ao Mundo e alguém me despedir e mandar a conta, depois eu mando a conta para ti. Bom, felizmente, não houve problema nenhum. Portanto, ninguém me disse nada, portanto, mas a conta, eu vi a conta e, digamos, foi bastante significativa. Pronto, mas na altura, infelizmente, os mídias tinham capacidade para suportar, e seguramente que o que ele fez, eu sei o que é que ele fez nesse telefonema, de facto era uma coisa importante, e portanto guardo com prazer todas as memórias que tenho do Diogo. Bom, e como disse, enfim, não vale a pena aqui estarmos, todos já exprimimos aquilo que sentimos, que sentiremos, o impacto que ele trouxe nas nossas vidas, a minha também trouxe, e pronto, e este livro é um culminar de facto de um projeto feito em tempo recorde, digamos, só foi possível de facto com uma equipa muito mobilizada. O Diogo seguramente conseguiria fazer, se calhar, em dois meses, pôr-nos a trabalhar ainda mais, se calhar, dois meses. Ele tinha essa capacidade mobilizadora, mas nós, de facto, conseguimos, em pouco tempo, inspirado no Diogo, fazer este livro em tempo recorde, com um trabalho extraordinário da Anita Ramos e da colega Teresa, e do pessoal da Mídia 21, nomeadamente a paginação. Pronto, e nesse aspecto, evidentemente, que se há livros que também marcam, é a publicação deste livro. E, naturalmente, o grande líder deste projeto foi o Jaime, e, obviamente, que estes projetos só são possíveis quando são apoiados, quando instituições apoiam, e quero particularmente também agradecer, obviamente, como editor, à Cisco, à Alceia e, naturalmente, à Fundação Carlos Gulbenkian também, digamos, não só por disponibilizar este espaço, como também todo o apoio que está a dar neste projeto. E, portanto, agradeço uma vez mais também, digamos, a todos, digamos, que aqui estão. Seguramente que o livro, irão ver no livro, alguns irão se rever totalmente no livro, eventualmente algumas histórias que com as quais se identificam, e, digamos, este será o primeiro livro. Eu acho que a vida do Diogo, evidentemente, dá para escrever muitos livros. Portanto, eu, por mim, não tenho muito mais a acrescentar, portanto, acho que só falta mesmo todos lermos o livro, e se calhar daqui a uns tempos estarmos a comemorar aqui mais
mais uma memória do Diogo, que vale sempre a pena e é sempre inspirador lembrar-nos dele. E hoje, ainda hoje, grande parte da infraestrutura, digamos, tecnológica que temos em Portugal, sobretudo a administração pública, e como todos aqui também já sublinharam, tem uma base, digamos, em parte liderada pelo Diogo, e é uma pessoa que nos vai marcar durante muitos anos. Portanto, ele é daquelas pessoas raras que, por muita descrição que possamos tentar fazer, é difícil, porque é uma espécie de Ronaldo, só aparece de vez em quando. Portanto, pronto, e foi uma pena, ele hoje, de facto, era muito necessário este país, mas a vida é assim. Pronto, temos é que nós, digamos, tentar aprender o que ele, aprender o seu conhecimento e tentar, no fundo, transferir o conhecimento que ele também nos deu e tentar, digamos, externalizar esse conhecimento para a sociedade e, no fundo, honrar o Diogo. E é isso que aqui estamos a fazer. Obrigado a todos.